Olha no meio. Meio, tô travado? Aham, tô esmocando. O que será aí? Não tá mata na posição aqui. Que ele não deve Tá gostar, bem. mano. Você gosta de posição? Tá bom. Rato, mano. Você curte essa posição aqui? Acabei. Tá, mano. Carro. Vou passar pra você. A boca do Venom. Mostrou base. Vai morrer. Não veio ainda. Duvido. Não entrou B.